Folia, Carnaval no Parque leva mais de 10 mil pessoas ao primeiro dia de festa. De olho no abuso, Polícia Civil vai distribuir apitos para coibir assédio no Carnaval do DF. Bem aumento por aí, tarifa de água no DF terá reajuste de 2,99% a partir de 1º de abril. E mais as dicas de diversão para o fim de semana de Carnaval. Boa noite, eu sou Juliana Cury e o Band Cidade segunda edição está no ar com as principais notícias do dia. Seja bem-vindo. A gente já começa o Band Cidade em clima de carnaval. Hoje, no Carnaval do Parque, tem muito forró com chão de avião e sertanejo universitário com Matheus e Cauã, além de outras atrações. E é para lá que a gente vai agora conversar com a repórter Camila Lopes, que vai dar mais detalhes da programação de hoje à noite. Oi, Camila, boa noite para você. Qual que é a previsão de público para hoje? Já tem alguma? Tem sim, Ju. Boa noite a você, boa noite a todos. Previsão aí foi o que já teve, né? Sábado passado, ontem, 10 a 11 mil pessoas vão passar aqui pelo Carnaval no Parque. E a gente vai conversar com o Lucas Mendes para saber, né, como é que vai ser. Lucas, qual é a previsão de horário hoje para os principais, né, os principais cantores subirem no palco? Hoje a gente começa às 19h40 com a dupla sertaneja Matheus e Cauã. Depois vai vir o Xande com a banda Aviões do Forró. Temos o Thiaguinho Nascimento com muita axé para poder encerrar o palco. Na pista alternativa, estamos no Heavy Baile do Rio de Janeiro, com muito funk para a galera. Sim, a atração hoje não vai faltar, não. Vamos até às 2 horas da manhã com muita atração boa aí. Então já vamos preparar também o pessoal para o fim de semana. O que, que vai o Carnaval do Parque já reserva para o pessoal? Sábado a gente tem Henrique Juliano. Vamos ter Gabriel Diniz com o sucesso da Jennifer aí para a galera dançar muito. A Isa tocando muito hip hop pra galera também. Temos 1 quilo na pista alternativa. A atração no sábado também tá garantida. Só atração de peso aqui no Carnaval de Brasília. E tem carnaval pra criança também. Bem, a partir das 9 horas da manhã no domingo, atrações de teatro, brinquedos infláveis, musical, muita diversão pra criança. E à noite temos também o Saulo com axé, vintage com eletrônico. Brasília é a capital do carnaval, sim. Pode vir que tá garantido, galera. E se é capital do carnaval, a gente vai mostrar como é que foi ontem aqui. Anitta e Alok colocaram o pessoal pra pular na pista. Vamos acompanhar aí a reportagem de Rodrigo Miranda. A animação já tomava conta dos foliões na entrada do complexo do Carnaval no Parque. Todo mundo queria registrar um momento tão esperado do início da folia. E como o momento é de festa, nada melhor do que entrar no clima e investir nas fantasias. Vim pra brilhar. Que empolgação para esse primeiro dia de carnaval? Ai, a gente tá muito animado hoje. Todos os dias a gente vai vir fantasiado, não tem exceção, né? E para recepcionar os foliões, a abertura dos trabalhos ficou por conta do cantor Thales Júnior. Terceiro ano, muito feliz, mais uma vez, carnaval cada vez melhor aqui em Brasília. E é um prazer estar participando hoje com um novo público, uma galera mais nova na quinta-feira. E foi maravilhoso tocar para eles também. Muito bom. O carnaval começou. E o folião entrou no clima. Acessível, hein? Vem pra cá, ó. A galera que tá achando que não tem acessibilidade, vem pra cá. Tô de cadeira de roda, tô curtindo tudo, ó. Carnaval no Parque. E o Carnaval no Parque é para a família toda. A pequena Maria Alice, de 3 anos, arrastou a mãe para ver de perto a Anitta. A gente, pra trazer filho, a gente faz tudo, né? Ela quer vir pra Anitta, quer vir pro Léo Santana. Eu amo a Anitta, eu adoro a Anitta, sou louco por ela. Gosto, adoro o Alok. Qual a expectativa pro show do Alok? A expectativa do melhor show, vai ser muito bom, vai botar a galera pra cima, vai ser maravilhoso, com certeza. Mas antes deles subirem ao palco, quem comandou a festa foi o grupo De Propósito. Responsabilidade grande, mas a gente não deixa a peteca cair não, tem que botar o povo pra cima. Carnaval de Brasília tem crescido bastante, graças a Deus, e a gente se sente lisonjeado de poder estar participando disso aqui. Carnaval no Parque, De Propósito, é isso que há. Para delírio do público que lotou o complexo, a Anitta subiu ao palco e deu um verdadeiro show. Caramba, o carnaval
carnaval daqui é idêntico a qualquer outro carnaval, cheio de energia e de alegria, o calor do público incrível, amei o show, me diverti pra caramba. Me pegou muito samba, chefe, funk, música eletrônica e claro, o ritmo contagiante da Anitta, que foi dada a largada na terceira edição do Carnaval no Parque. E como Brasília tem carnaval e dos bons, os mais de 10 mil foliões presentes aqui não precisaram esperar a sexta-feira para começar a festa. Agora a farra tá liberada, é na quinta mesmo. A gente cria resistência ao longo do ano. Aí o carnaval é o teste do vamos ver se resistiu mesmo. Excelente, melhor carnaval de todos. A primeira noite de carnaval no parque foi encerrada pelo DJ Alok. Festão, hein? E o fim de semana chegou, tem muita diversão ainda por aí. A comédia A Mar é Brega, do Grupo G7, fica em cartaz durante todo o fim de semana. E como sempre, o nosso telespectador é convidado a participar dos eventos que rolam em Brasília. Para participar do sorteio, basta ligar para os números 3966-3663 ou 3325-1431. A nossa produção vai pegar os dados e ainda nesta edição vamos anunciar os vencedores, então boa sorte para todo mundo. E ainda tem muito folião que gosta também de curtir os blocos de rua. Pensando nessas pessoas, foi criado um aplicativo que traz a programação e localização dos bloquinhos em tempo real. Quer saber onde está o seu bloco preferido? Confira agora. Este analista de sistemas juntou o conhecimento da informática com o gosto pelo carnaval e resolveu um problema de muitos foliões de Brasília: definir onde curtir. É porque já são tantos eventos na capital que um aplicativo de celular com as informações sobre as festas ajuda bastante. Esse papo de Brasília não tem carnaval já é algo bem antigo. Já tem só no aplicativo mais de 200 blocos, festas, opções de diversão cadastradas. Então, assim, acho que tem opção para todo mundo. Paulo desenvolveu o primeiro aplicativo no carnaval do ano passado. Teve 8 mil downloads. Este ano já passou de 15 mil. A pessoa pode procurar na loja de aplicativos do seu celular, procurar por Carnaval BSB, e lá vai encontrar, é gratuito para baixar. E vai ter toda a programação do Carnaval de Brasília, né? Todos os blocos, infantis, adultos, todos os gêneros musicais, enfim, tem de tudo lá. Bom demais. E nessas festas de carnaval é importante tomar alguns cuidados para evitar furtos de objetos pessoais. O celular, por exemplo, é o principal foco dos criminosos. Cerca de 70% dos roubos e furtos a pedestres têm o objetivo de levar o aparelho. Para cair na folia, não bastam roupas leves, fantasias, maquiagem impecável e calçados confortáveis. Uma das recomendações para curtir a folia de forma segura é redobrar a atenção com os pertences pessoais. A aglomeração de pessoas nesta época do ano aumenta a ação de criminosos de olho, principalmente em celulares. Apesar dos cuidados tomados, o Igor já foi assaltado em plena festa de carnaval. Fui furtado, colocaram a mão no meu bolso, levaram o celular. Porque a gente sai para curtir, para fazer uma festa legal, mas aí sempre tem que tomar essas medidas necessárias aí. Este ano, as forças de segurança do DF vão intensificar as ações de repressão a crimes como roubos e furtos. Mais de 450 câmeras estão espalhadas por vários pontos do DF, registrando as festas em tempo real. Para evitar dor de cabeça durante os 4 dias de folia, a Polícia Militar dá algumas dicas. O principal fator que mais coloca as pessoas em situação de vulnerabilidade é o estado de embriaguez. A pessoa perde a noção do que está acontecendo à sua volta, ela perde a noção do perigo que se aproxima. Então, o que a gente recomenda principalmente para os foliões do carnaval é que eles façam uso moderado de bebida alcoólica, né? que se preocupem com isso, com a manutenção dessa capacidade de compreender o que está acontecendo à sua volta. Outra recomendação da PM é se prevenir. Andar com objetos de valor durante a folia, como celulares novos e cartões bancários, também pode contribuir para a ação de criminosos. A gente recomenda que as pessoas evitem trazer aparelhos de maior valor, né, que procurem trazer um aparelho mais básico para os eventos de carnaval. E em trazendo esse, em não havendo outro jeito, e trazendo esse aparelho de maior valor,
que elas se preocupem na hora de utilizá-lo, estando em grupo, de preferência, pedir que um dos amigos fique atento ao que está acontecendo à volta, né? Ou que faça uso, procure nós teremos policiamento em todos os eventos, que procure se aproximar desse policiamento e fazer o uso do celular próximo aos policiais. E quem está acostumado a cair na folia sabe bem o que fazer durante as festas do Momo. O ideal é levar só o documento de identificação, né? E se for levar o celular, levar ele no bolso, só um celular. Como eu pulo carnaval com a namorada, geralmente eu deixo dela em casa, eu levo só o meu. Não levar objetos de valor, levar apenas os documentos, o documento principal, original, não levar cartões de crédito e um valor em espécie, né, para que dê para passar o dia lá. E quem não abre mão do celular, seja para combinar encontros com os amigos, compartilhar momentos nas redes sociais e procurar por trajetos de blocos de rua, também precisa ficar atento para que nenhum dano, como perdas e quedas, atrapalhe a diversão. Tem várias formas de segurança hoje nos smartphones, né? Algumas marcas têm isso a mais, onde você pode estar rastreando o seu aparelho. Se você precisar tomar uma medida mais drástica, você pode ter que apagar suas informações. E a gente sempre indica também que seja com senha, uma senha de proteção na tela, que é muito importante. Depois de tomados os devidos cuidados, a ordem é, então, se jogar na folia. Carnaval também é tempo de ajudar o Hemocentro, que diariamente recebe 220 doações, fica com o estoque baixo durante o período de carnaval. Por isso, vale a pena dar uma chegada ao Hemocentro. No sábado, o local estará aberto das 7 da manhã às 6 da tarde. Na segunda-feira, a doação pode ser feita das 7 da manhã até 1 hora da tarde. Depois disso, só na quarta-feira que abre. A instituição fica no setor médico Hospitalar Norte, quadra 3. E o carnaval deste ano é o primeiro em que o assédio sexual será considerado crime, graças à lei da importunação sexual, que entrou em vigor em setembro do ano passado. Casos que antes não tinham classificação específica passam a ser considerados crimes contra a dignidade sexual e têm pena de 1 a 5 anos de prisão. E a Polícia Civil aqui do DF estará nas ruas durante todo o carnaval para divulgar e alertar os foliões. Vamos saber os detalhes com Rodrigo Miranda. Boa noite, Juliana. Boa noite a todos que acompanham o Band Cidade Segunda Edição. Durante o carnaval serão distribuídos panfletos informativos e apitos para as mulheres usarem em caso de atos de importunação sexual. A Delegacia de Atendimento à Mulher traz o lema: não mexa comigo, senão eu apito. E eu estou aqui com a delegada da DEAN, Sandra Gomes, que vai falar mais sobre o assunto com a gente aqui. Quantos apitos serão distribuídos? Só para a ação de amanhã serão distribuídos 10 mil apitos, mais 10 mil folders orientativos. E o que configura importunação sexual? A importunação sexual é um crime novo, porque antes essas mesmas atitudes elas eram tipificadas apenas como contravenções, portanto não traziam penas mais graves, mas desde o final do ano passado nós temos uma nova legislação, um novo delito, que é esse delito de importunação sexual, cuja pena pode variar de 1 a 5 anos de reclusão. E as atitudes que configuram são as já tão conhecidas das mulheres. A famosa passada de mão, toques em partes íntimas, no corpo, o cabelo, um puxão de cabelo, um beijo roubado, um abraço roubado. Então, essas atitudes, elas configuram um constrangimento à mulher, porque são praticadas contra a vontade da pessoa. Então, a ideia dessa campanha que a Polícia Civil está lançando amanhã, por intermédio da DEAN, é justamente alertar as pessoas da gravidade disso, que é um desrespeito à pessoa humana. Nós vamos estar com a nossa delegacia móvel, a Polícia Civil também estará com uma grande estrutura, inclusive com peritos, médicos legistas, mais delegados, escrivães, agentes, as forças de operações especiais nossas, justamente para que a gente possa promover um carnaval seguro. Quem passar por isso deve denunciar. Deve denunciar sempre. Perfeito, muito obrigado pelas informações, delegado. Ótimo carnaval para você. E eu volto ao estúdio do Band Cidade com você também, Juliana. Obrigada, Rodrigo. E olha, vamos acompanhar nesse momento como é que está a volta para casa nessa sexta, véspera de feriadão. A gente vai ver o trânsito ali na EPTG, acesso ao Guará primeiro. EPTG, movimentação até que normal, os carros estão andando na velocidade da pista, está fluindo o trânsito por lá. Agora a gente vai para Epia Norte, outro lado da cidade. Eita, Epia Norte está muito congestionada, está praticamente parada ali, subida para Colorado, Sobradinho, então
Quem está ainda no trabalho e está pensando em ir para casa, é melhor esperar um pouquinho. E quem está na pista, é melhor avisar em casa que vai demorar um pouquinho também. Lembrando que é caminho para a estrada, muita gente vai para a Chapada, de repente, nesse feriado, né? Então, paciência na estrada. Agora a gente vai para a estrutural, ali na altura da cidade estrutural, ainda aberta nos dois sentidos, estrutural fluindo bem. Os carros estão andando na velocidade da pista e a gente fecha o nosso giro lá na EPNB, que também é saída para 060. Como previsto, também está bem cheia a EPNB, sentido Riacho Fundo, Recanto das Emas. Lembrando que a saída para BR-060, Goiânia, Anápolis, muita gente viajando. Então, paciência também, prudência para o motorista que está por lá. E até o aniversário de Brasília, a Secretaria de Turismo pretende reabrir os 5 centros de atendimento ao turista espalhados pela capital federal. As informações chegando agora com Cláudio Marco, direto do estúdio da Band News FM. Oi, Cláudio, boa noite para você. Oi, Juliana, boa noite para você. Essa é a promessa, viu? Porque hoje quem vem visitar Brasília praticamente não tem muito apoio, não encontra informações. Turista encontra muitos locais fechados aí durante finais de semana e feriado, ou seja, falta mesmo essa estrutura equipada com informações, com dicas, com mapas também para receber esse turista aqui na capital federal. Então hoje, apenas um ponto ali na Praça dos Três Poderes está funcionando, mas tem imóveis velhos, o atendimento é precário e também não tem internet. A secretária de Turismo, a Vanessa Mendonça, pretende instalar então esses novos centros em locais de grande concentração. Ela diz que vai revitalizar também aqueles lá do setor hoteleiro norte, setor hoteleiro sul também, eles vão passar por essa reforma, por essa revitalização. E outra proposta é criar também o que eles chamam de CAT virtual, que seria um centro de atendimento ao turista na internet, também com essas informações. Juliana. Obrigada, viu, Cláudio? Boa noite para você. E atenção que vem aumento por aí. A partir do dia 1º de abril, a Caesb vai reajustar em 2,99% a tarifa de água. O percentual foi definido pela DASA em abril de 2018 e deveria ter entrado em vigor em junho do ano passado. Assunto de hoje de Cláudio Humberto. Olha, entre as muitas presepadas da ADASA, a agência de águas que existe para sustentar um amontoado de cabide de emprego e para regular a Caesb, foi aumentar em cerca de 3% a conta de água em abril do ano passado, em pleno racionamento. 3% não, o reajuste da ADASA foi 2,99%, aquele truque de malandro. O racionamento aconteceu depois, como todos se lembram, depois daquele colapso do fornecimento d'água em razão da incompetência e da imprevidência da agência ADASA, incapaz de tomar as medidas adequadas para evitar a falta d'água. O aumento foi tão estapafúrdio que a própria Caesb se recusou a implementá-lo. Mas agora, um ano depois, abril de 2019, o reajuste será aplicado a partir do dia 1º de abril. Não é piada e não é justo. A população que sofreu tanto nas mãos dessa turma do governo Hollenberg não merece isso. E hoje, 600 jovens incorporaram aos Dragões da Independência por meio do serviço militar obrigatório. Essa é a unidade do Exército que mais recebeu recrutas no país. Agora, todos os selecionados vão passar pelo período básico de instrução e por treinamentos específicos, como cerimonial militar, guarda dos palácios presidenciais e ações de garantia da lei e da ordem. Para quem não lembra, os Dragões da Independência são os guardas de honra da Presidência da República. Eles são responsáveis pela segurança das sedes do governo nacional e pelo cerimonial de Estado do governo brasileiro. E voltamos a falar com a Camila Lopes para saber como é que está a movimentação agora no Carnaval no Parque. Oi, Camila, de novo, como é que está aí? Muita gente chegando? Pois é, Juju. O pessoal está começando a chegar, né? Já deu, já saiu do trabalho, fechou, agora é Carnaval. Vou até pedir aqui licença, chegar um pouquinho para o lado. Aqueles fãs que querem ali, né, pegar no gargarejo, estão ali, ó, já ficaram grudados na grade. Mas ainda tem mais um pessoal que está no palco samba, que já começou, está ali com Se Joga, muito pagode. Então é melhor o pessoal chegar logo, aproveitar, pegar aquele espaço, já garantir a noite tranquila e de muito carnaval. Juju, eu vou ficar por aqui, vou colocar aqui o Pedro para poder dançar essa noite trabalhando. Mas estou por aqui, Juju. Cuidado com essa barriga aí, hein, Camila? Boa noite para você.
A seguir, a gente recebe aqui no estúdio a turma do bloco Eduardo e Mônica. Imagens agora da EPE. A gente volta já já.